Participador Especial. No programa de hoje vamos falar sobre Cromáticas, do Jorge Zettner e Rubem Pelerreiro, lançamento do Trem Fantasma, que não é tão lançamento assim, já que já faz um tempinho que chegou na casa de um monte de gente e demorou para chegar aqui porque os correios deram uma atrasada. Talvez a Estação Fantasma não tenha achado a minha casa. Mas enfim, esse Cromáticas, ele é uma publicação de uma antologia de 5 histórias que o Jorge Zettner e o Rubem Pelerreiro fizeram em 1993, já faz um tempinho. Acontece que o Zettner e o Pelerreiro, eles são dois autores, dois autores de língua hispânica, vai, um argentino e um outro catalão, né, de Barcelona, e eles já vinham trabalhando juntos com o personagem Jeter Lupin, ou Jeter Lupin, que é um tipo de um anti-herói inspirado no Corto Maltese, e já tinha 10 anos trabalhando e fazendo histórias com esse personagem. E aí, entre um momento de vida, de trabalho deles, que foi o primeiro grande sucesso deles, e um outro, né, onde eles iam encerrar esse personagem para, bem, como quadrinistas, ter outros desafios e tal, eles acabaram fazendo essas 5 histórias que foi meio conturbado o momento. Eu não quero contar especificamente, porque aqui a gente tem um texto do Zettner contando um pouco por ele mesmo. É o próprio Zettner, que fez em 2015 para essa edição que foi lançada, né? A edição brasileira foi inspirada numa edição lançada, acho que foi uma espanhola mesmo, em 2015. E aí tem esse pós-fácil escrito por ele. E é um pós-fácil bem legal, bem, bem interessante, como explica eles, o momento que eles estavam, né, o momento artístico que eles estavam em 1992, e como que foi o desenvolvimento. A outra revista, que era El Silencio de Malca, que era o que eles estavam trabalhando naquele momento, e surgiu essas 5 pequenas histórias foi chamado de Cromáticas. Tem inclusive algumas cartas que eles trocaram um com o outro. O Zettner, inclusive, ele estava morando na França nessa época. E, bem, são extras. Eu já comecei pelos extras porque eles são bem interessantes e contextualizam um pouco o momento que eles estavam fazendo essas histórias. Como eu disse, são 5 histórias, e elas têm uma pegada, 5 histórias pequenininhas, cada uma delas deve ter 8 páginas, 10 páginas no máximo. Deixa eu ver, a primeira, por exemplo, são exatamente 10 páginas, a segunda são 12, e aí vai variando nessa faixa. Acho que a maior é a terceira. Não, a terceira tem 12 também. Então vai variando mais ou menos nessa faixa. E são histórias que são, de certa forma, simples. Cada uma delas tem um roteiro simples, de encerramento rápido, mas que todas, de certa forma, trabalham, não sei necessariamente com metáforas, mas com um cenário que pisa no surreal. Não é aquela coisa Salvador Dalí, mas a realidade se contorce no momento que a história está sendo contada, e várias narrativas, várias realidades se mesclam, uma dependendo da outra, ao mesmo tempo talvez nenhuma delas seja real ou as duas sejam reais. E acho que uma das mais representativas é esse início, que chama Neve, de um garoto que está brincando com o seu ferrorama enquanto a mãe chama ele para jantar. E, bem, quando ele vai jantar, ele para o trem fica parado no meio de um túnel, e aí a gente corta a narrativa para dentro de um trem que está parado no meio de um túnel, e eles ficam parados até que o garoto volta a brincar com o seu ferrorama. No fim, a história vai se desenvolvendo, e é bem interessante como que os dois autores trabalham esse misto de realidades. Todas elas vão ter cores bastante saturadas, como um tema que amarra todas as histórias. Eu acho que a parte meio que surreal e de mescla de tempos, de realidades, também
faz um pouco essa costura entre as histórias. Porque o que a gente está trabalhando aqui em Cromáticas é o gênero ou um tipo de forma de escrita, forma de publicação que é a antologia. Antologia ela pode ser simplesmente uma junção de várias histórias, né? Uma coletânea de várias histórias com um tema específico e vários autores trabalham esse mesmo tema. Mas nesse caso de Cromáticas, a gente tem dois autores brincando com a forma de escrever um roteiro, né? A narrativa do roteiro, mas a narrativa gráfica também, mudando a própria estética da arte, para trazer cinco histórias diferentes unidas por essas diferentes cores, cores que vão do amarelo para o azul, o rosa, vermelho, uma história vai entrar nos tons de cinza, sempre numa inventividade que tenta fugir dessas construções mais comuns, embora sejam histórias simples, e a narrativa brinca com a narrativa, o roteiro, né, o texto do Zettner e a arte do Pelerreiro, elas trabalham juntas, utilizando as cores para demarcar tempo, espaço e até o sentimento dos personagens, o que que eles estão passando. Bem, enfim, a segunda história ela chama Blues. Ela tem algumas cenas de nudez, então não vou poder ficar mostrando aqui, porque nem sei se o YouTube vai aceitar isso e vai cortar o vídeo por algum motivo bizarro que o YouTube acontece, acaba fazendo. Mas a gente vai acompanhar esses dois personagens. Essa mulher que vem para um aquário e compra esse peixe vermelho, que é extremamente venenoso. A mulher é uma modelo. E o surreal dessa história é que a gente vai acompanhar tudo pelos olhos e pelos pensamentos do peixe. O peixe que começa a acompanhar todos os conflitos que a dona tem, conflitos de existência que a dona tem, tanto conflitos de relacionamento quanto conflitos da própria existência. É legal, é interessante como ele acaba trabalhando isso. Depois a gente vai para Pink Neon. Pink Neon se passa nesse prédio. Vocês podem ver como a arte muda a cada história. E essa é a história que eu mais gostei de todo encadernado. Eu acho que as três primeiras narrativas, elas são as mais interessantes das cinco. A antologia tem disso. Você sempre acaba gostando mais de uma história do que de outra. Mas dentre elas, as três primeiras eu achei mais legais e a do meio, essa de Pink Neon, é a mais interessante de todas. Porque a gente vai acompanhar esse carinha aqui. É um carinha que volta para o hotel que ele trabalhou enquanto ele era jovem e ele funciona como um palíndromo, mais ou menos. A história é o próprio palíndromo, porque esse cara, ele volta para esse hotel e aí a gente vai acompanhar as memórias dele como se ele estivesse apresentando para gente. E ele tá tanto no presente, nessas cores mais opacas, quanto no passado, com essas cores mais vivas. A gente acompanha a decadência do hotel, né? O hotel começa grande, ele passa por uma decadência, presencia o assassinato de um escritor. O escritor que escrevia sobre um escritor sendo assassinado num hotel decadente. E aí, nessas idas e vindas, as histórias se encontram na memória e no presente do personagem. Então, é bem interessante, tem toda essa temática noir, embora com essas cores saturadas do próprio neon, do título da história, né, que é o Pink Neon. E, bem, é a melhor, para mim, a melhor história de todas elas. Em seguida a gente vai para uma outra chamada Le Mont Blanc, que embora seja Le Mont Blanc, na verdade a cor dessa história é o verde. Ela se passa em algum país na América Latina, provavelmente, eu posso chutar América Latina, porque é um grupo de turistas chegando num local, num bar, onde eles têm que esperar no meio da selva e eles têm que esperar até conseguir um barco que vai levar eles, dar continuidade à história. Aqui um pouco da arte. Ele vai trabalhar muito com a lisergia desse posto comercial, como o tempo não passa, né? Aquela relatividade do tempo que não existe porque você não tem nada o que fazer e ele não acaba não passando para você. Em meio a isso, a gente vê que tem um vizinho, né, um país vizinho que está em vias de golpe militar, então faz alguma referência, lembrando que isso aqui é 93, está
talvez, não sei, faça referência ao Chile, ou então Honduras, ou qualquer outro período conturbado da América Latina, que ela é bastante reconhecida por causa disso, infelizmente. Nesses últimos anos, principalmente nos anos 70, 80 e 90. Daí a gente vai para cinza e vermelho, e da lisergia total a gente vai para o tédio da vida de uma pessoa que está presa no dia a dia comum, onde nada mais faz sentido. O tempo, nesse caso, ele não existe porque ele é sempre igual. Todo dia, mesma coisa, sai, acorda cedo, come, faz o café da manhã, vai para o trabalho, fica nessas baias e depois volta para casa simplesmente para dormir. Mas é nesse ponto que esse personagem, que é o protagonista dessa história, ele encontra uma possibilidade de viver perigos, né, ter os sonhos serem vivos e terem até consequências mortais quando ele chega em casa, né, depois de comer tudo, e ele vai para o quarto brincar com o seu trenzinho. É muito engraçado como essa revista Cromáticas, que nesse caso não deve ter sido coincidência, ele começa com o Ferrorama e também termina com o Ferrorama. Nesse segundo caso, com consequências um pouco mais trágicas, mas em ambas histórias, tanto a primeira quanto a última, a gente tem essas realidades se mesclando, né? O que é real, o que não é real, o que a imaginação faz mover a própria existência. E outra, agora eu acredito que tenha sido mais coincidência, é que a gente tem uma revista que começa com Ferrorama, termina com Ferrorama e é publicada pela Trem Fantasma. Simplesmente isso. Achei interessante essa rima narrativa que acredito não ter sido de propósito. Mas enfim, esse foi Cromáticas do Jorge Zettner com o Rubem Peleheiro. E espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não sei se vocês leram ou não leram. Esse aqui é um material que estava inédito ainda no Brasil. A editora Trem Fantasma, ela tenta trazer só coisas inéditas para esse sistema de assinaturas que eles têm. Inclusive, fora do sistema de assinaturas, eles estão com Catarse aberto atualmente com a Moby Dick do Bill Sienkiewicz. Acho que é a Moby Dick do Bill Sienkiewicz, que já foi publicada aqui nos anos, início dos anos 2000, numa coleção que acho que foi pela editora Abril e que também é bastante bacana. Mas enfim, as coleções da Trem Fantasma, né, a coleção ou a assinatura Trem Fantasma, que pode ser feita a qualquer momento e pode ser cancelada a qualquer momento para você pegar apenas uma edição, ela tem uma parceria com o canal. Então tem um link aqui embaixo, além do link da Amazon, tem esse link também, que é possível adquirir as revistas que já foram lançadas, todas as revistas que já foram lançadas pela editora Trem Fantasma, entrando pelo link Ajuda o Chapéu do Presto. E tem o link da Amazon também, ajuda para fazer outras compras. Eu acho que o Trem Fantasma não tem nada ainda que possa ser comprado pela Amazon, mas enfim, tem o link ajudando o canal, tem o link também ajudando o canal se vocês assinarem alguma coisa do Trem Fantasma. Vou ficando por aqui, espero que tenham gostado do vídeo, curtam o vídeo, assinem o canal, assinem o Chapéu do Presto no Facebook, me sigam no Instagram, no @pressogal, onde eu falo sobre filmes e séries todos os dias com resenhas novas. Tem o Spotify ou o Anchorage, que tem o Fortaleza Quântica, que é um podcast onde eu, o Rafael e outros amigos, a gente conversa sobre filmes, séries, quadrinhos, faz entrevistas e fala sobre várias outras coisas, sempre tem recomendação, vale a pena assistir qualquer um deles, que sempre eles são de certa forma atemporais. Mesmo quando a gente fala alguma coisa muito específica do momento, como a entrevista com a editora Tundra, a gente tem recomendações sobre coisas sobre a própria publicação da editora Tundra, né, o Storm, que ele é muito maior do que a própria Catarse, que terminou recentemente. E, por sinal, esse vídeo, acho que no momento que esse vídeo está indo ao ar, a editora Tundra acabou o Catarse, mas dá para comprar em pré-venda ainda no site deles. Mas, enfim, isso nem estava no roteiro, eu lembrei agora, mas compartilha o vídeo. Eu vou pedir, de vez em quando eu peço isso, quando é coisa da Marvel, DC. Bem, vários outros canais devem fazer sobre Marvel DC. Mas falando de Cromáticas, falando da editora Trem Fantasma, quando eu falo sobre essas outras editoras, essas outras produções, eu peço para compartilhar mais vezes, para que meu vídeo chegue para outras pessoas, para que ajude o canal a crescer, mas que ajude essas outras editoras também a serem mais conhecidas, a serem mais reconhecidas, esse material ser conhecido por outras pessoas.
né, vamos furar a bolha das pessoas, das mesmas pessoas que a gente sempre encontra e sempre lê o mesmo material. Outros leitores, a gente precisa de outros leitores, que como um vídeo recente do Ministério dos Quadrinhos, o Alessandro chega a falar, no fim os quadrinhos têm várias bolhas, e a gente tem que pelo menos tentar furar essas bolhas e fazer um grande encontro entre leitores de diferentes gêneros, de diferentes estilos. Assim já vai ajudar bastante o crescimento do nosso próprio vício, do nosso hobby. É isso. Já falei demais, já fui, voltei, agora eu vou embora de vez. Curtam o canal, compartilhem, a gente se vê no próximo episódio, comentem também. A gente se vê no próximo episódio, até mais e bons quadrinhos.